estar disponível totalmente para o outro, seja esse outro das infâncias, das crianças tão pequenas que a gente tem, até esse outro que eu encontro cotidianamente no meu espaço de trabalho, que são os jovens adultos. Então, estar disponível para a pergunta, estar disponível para a diferença, é assim, se mesmar com esse outro. É, também fazer um processo de mediação e de facilitação do acesso ao conhecimento, produzir saber. E atualmente é poder construir com esses outros com quem eu estou trabalhando experiências de educação autodirigida, de educação coletiva, compartilhada, de pares, né? De ensino, co-ensino. Então, educar é estar com o outro, estar disponível para se educar e estar junto aí, aprender com ele. Olha, educação vem de, etimologicamente, vem do latim. Isto toda a gente já sabe, apenas vou repetir para recordar. Tem o etimo latino educere, tem o educare, educere, o aleitar, manter a vida através dele. E o educare, que significa senso lato, lato senso, é extrair de dentro. Ou seja, tudo o que é características, potenciais. Yo creo que educar es asombrar con un misterio, de tal manera de provocar al educando a que él indague tratando de encontrar una explicación para ese misterio. No va a ser fácil, por lo tanto él va a crear distintas explicaciones, que yo digo son relaciones que él establece entre una idea y otra idea. Posteriormente, junto con su educador, con sus compañeros, las va poniendo a prueba y puede pasar de las relaciones meramente posibles, abiertas a la mera posibilidad, ¿no? A relaciones probables. La diferencia es sutil, pero muy importante, porque lo probable es lo que puede ocurrir y depende de ciertas condiciones. En el proceso de aprendizaje, entonces, el educando va descubriendo esas razones. Y educar entonces sería creación de relaciones posibles, que después pasan a probables y posteriormente a lo mejor realizables. A lo mejor. A gente resgatar o que é do ser humano. Hoje em dia, o que eu percebo é que, por um contexto social, político, cultural, econômico, a gente tem se tornado cada vez mais individualista, egoísta. E para mim a educação ela tem a ver com essa emancipação dessa situação. Hoje, né? Hoje. Educação para mim hoje é isso. É a gente se conectar com isso, assim. Que correntes a gente precisa quebrar? E o mais legal aqui, desse espaço especificamente, ou das propostas alternativas, ou de resistência, ou libertárias, é que elas podem criar a maneira, conjuntamente, coletivamente, de se libertar, de avançar. Educação, para mim, na minha concepção bem individual, é o processo que o ser humano vive, todo ser humano vive, para aprender cada vez melhor a ser quem é, quem realmente é, né? Conhecer suas habilidades, suas fragilidades de uma maneira mais profunda e aprender a colocar isso a serviço da sociedade, da comunidade com qual esse ser humano, esse indivíduo, interage. Isso é feito hoje em dia? Eu acredito que isso é feito em diversos lugares, em diversos âmbitos, né? Eu acredito que existem famílias que formam seus filhos para isso. Eu acredito que existem filosofias religiosas até, né? Que apesar da religião hoje em dia ser tão mal utilizada, existem filosofias religiosas e alguns indivíduos religiosos que atingem isso a partir da religião. As escolas Waldorf são escolas que formam com esse propósito. E certamente existem várias iniciativas com esse caráter. Agora, que isso é dominante, isso é a concepção mais geral de educação, não. Certamente não. Eu diria que, na maioria das vezes, não é essa educação que a gente vê praticada. Abrir portas e janelas para conhecer esse mundão grande, poder viver muito bem nele, consigo mesmo e com os outros. Falo todo dia isso para os meus alunos, que isso, por isso que serve desse jeito. Sim. Isso é a educação. Para mim é. A base. É. A gente tem tanta coisa nesse mundo, né?
para a gente viver, para a gente se relacionar com a natureza, com as pessoas, consigo mesmo. Tantos conhecimentos experienciais, históricos, culturais, humanos. Né? Educação é a gente poder viver isso tudo da maneira mais saudável possível para estar bem no mundo com as pessoas, né? Acho que é isso. Já. La educación es la oportunidad de los pueblos latinoamericanos y del mundo de ser reconocidos, de aprender a reconocerse a sí mismo en todas sus potencialidades para desarrollarse en una sociedad. Es un derecho ese conocimiento para conocerse a sí mismo, para conocer a los otros y poder actuar en una sociedad con compromiso ético, con compromiso con los otros desde el alma.